Olá, amigas e amigos do canal História do Brasil, como você nunca viu. Este é um veículo de história pública e eu sou Bruno Antunes de Cerqueira, historiador, advogado, indigenista, genealogista e amigo de todos vocês aqui. Hoje a gente vai comentar, na verdade, nós vamos ler e comentar, o atentado de Dom Pedro II em 15 de julho de 1889, no Rio de Janeiro, um atentado que gerou comoção nacional e fez o contrário daquilo que os republicanistas podiam querer, que foi, na verdade, um revivificar de sentimentos em favor do monarca e da própria monarquia. Nós vamos ler para vocês a carta de Dona Isabel do Brasil, a princesa imperial, não é? A filha e herdeira de Dom Pedro II, para a Condessa de Barral e da Pedra Branca, que fora sua aia e que os biógrafos consideram que era uma amiga amante de Dom Pedro II. Embora não seja uma relação, evidentemente, similar às que Dom Pedro II teve, às que Dom Pedro I teve com as suas muitas amantes. Então, vamos passar à leitura desse documento, cuja transcrição, tradução e toda a preparação é da professora Maria de Fátima Moraes Argon e eu. Ela não se encontra, esta carta especificamente, no livro Alegrias e Tristezas, Estudos sobre a Autobiografia de Dona Isabel do Brasil, porque, na verdade, não houve espaço, não é? Quer dizer, o livro ele já é muito grande e nem tudo do que Fátima e eu produzimos pode ir para lá. Mas é um documento histórico muito precioso e que, de fato, creio eu que nem nunca tenha sido reproduzido. Então vamos fazê-lo aqui agora. 17 de agosto de 1889, Tijuca. Minha querida, recebi ontem sua boa carta tão plena de emoção pelas notícias sobre o atentado. Compreendo bem todo o sentimento de temor que tudo isso lhe causou. Quanto a nós, minha querida, não causou senão um abalo momentâneo, medíocre, o abalo que teria causado um pouco de desordem a qualquer um que não seja um poltrão. Contarei como as coisas se passaram. No dia seguinte é que me dei conta das grandes graças que eu deveria render ao bom Deus. Eu estava tão longe de pensar na ideia de um atentado, muito embora a ideia me possa ter passado pela cabeça, que no dia seguinte, quando li o primeiro jornal contando que o tiro havia sido dirigido contra a carruagem, eu disse a mim mesma: que mania de dar as notícias com sensacionalismo! Não foi senão aos poucos que eu me convenci do que havia ocorrido. Antes de contar-lhe os fatos, que eu lhe diga de pronto meu modo de pensar. Há espíritos exaltados, espíritos doentes e aqueles que são também temíveis e verdadeiramente criminosos. A leitura de maus artigos de jornais pode lhe sugerir ideias que não se teria sem essa leitura. Isto posto, que eles se embriaguem um pouco e tudo é possível. Creio que tenha sido este o caso. Adriano do Vale, não amo escrever seu nome e me dá calafrios, é um rapaz doente. Parece estar bastante envolvido com bebida. E se ele teve companheiros que o tivessem metido em frias, ela colocou metido em frias em português, horríveis escaramuças, eles seriam certamente bêbados igualmente. É minha impressão. Eu não acredito que aqui haja ninguém em sã consciência capaz de tamanho horror. Ela está se referindo, evidentemente, ao horror, à ideia, não é, horrível, de assassinar o imperador Dom Pedro II. Ela continua: poucos dias antes eu havia dito, eu dizia justamente à senhora Tosta. Senhora Tosta, que ela quer dizer, é Mariquinha, não é, que é a baronesa de Muritiba e que, obviamente, Dona Luísa de Barral conhecia muito, mas ela usa uma linguagem, mesmo falando com uma pessoa tão íntima, uma linguagem formal, não é? Dona Isabel era formal também, né? Então ela disse: que feliz o país a papai, onde nós podemos ir e vir sem nenhum guarda, no meio do povo, mesmo à noite, por essa estrada deserta da Tijuca. Mas que eu retome aqui para lhe contar os acontecimentos. Papai, desde que ele tem vindo à Tijuca, desce 2 vezes por semana para coisas importantes e para a ópera. Nós descemos então em 15 de julho e, como a ópera não teve lugar, nós fomos para o Santana. Ela se refere ao Teatro de Santana, hoje Teatro Carlos Gomes. Dominique é o filho da Condessa de Barral, não é? Deve se lembrar que a saída é estreita. Como de hábito, nós tivemos de parar um pouco pela massa de gente que saía. Foi então que nós ouvimos um grito: viva o Partido Republicano!
Mamãe deu o braço a papai e nós a Pedro Augusto logo após. Os semanários, Josefina e a senhora Tosta, seguiram. Com este viva, ocorreu um solo. A senhora sabe, ou, né, enfim, ela quer lembrar isso ao Condestro Barral, o que seria um solo. É um movimento desordenado de povo mais ou menos caindo. Houve indignação com o viva, proscrevendo-se o homem. Pessoas assustadas tentavam sair rápido ou reentravam no teatro. Vivas a papai, a monarquia, a nós, partiram de todos os cantos, e eu lhe asseguro que, em meio a esse incidente desagradável, foi bom ao coração ouvir esses vivas pronunciados com tanto entusiasmo verdadeiro. Após algum tempo, quando tudo retomava a calma, mas sempre em meio a uma salva de vivas, nós entramos nos carros, papai, mamãe, Pedro e eu no mesmo. Quando chegamos à Praça da Constituição, na altura da estátua de meu avô, não, erro, digo, é de lá que saiu o tiro de revólver. Quando nós chegamos 30 metros depois desse local, eu ouvi, mamãe também, o barulho de uma arma de fogo. O cocheiro, que já andava rápido, redobrou a velocidade, mesmo com papai protestando e gritando que fosse mais devagar. Chegando ao passo da cidade, pois é lá que temos dormido quando viemos ao centro, eu me perguntei se esse tiro, que eu imaginei teria existido no meio de alguma desordem, poderia ter acertado alguém, e mesmo alguns dos carros de nossa comitiva. Esperamos um pouco e nos fizeram saber que tudo isso estava bem. Que tudo estava bem. A comitiva chegou bem, ninguém havia sido atingido e fomos nos deitar, portanto, tranquilamente. É isto, minha querida. É a descrição bem exata de tudo o que ocorreu. Ela é um pouco longa de fazer e eu não tenho tempo de recopiar para enviar mais propriamente a melhor escrita. O que eu lhe rogo é de enviá-la a papai da Europa. Papai da Europa para ela era o Duque de Nemours, pai do Conde D. E aos tios Montpensier, que são, não é, os tios do Conde D. Eles ficarão contentes de saber esses detalhes e o tempo vai acabar me impedindo de lhes escrever. Graças a Deus, as notícias de Gaston são ótimas e as de papai também, que fez uma excursão à Ilha Grande, Angra dos Reis e Paraty, a bordo do Riachuelo. Ele partiu na quarta-feira e retornará amanhã. Mamãe ficou e ela está comigo e as crianças aqui na Tijuca. Pedro Augusto foi com papai. Mil saudades para vocês todos. Eu lhe abraço muito ternamente. Sempre do coração, Isabel Condessa D. Do lado, sobrescrito, ela coloca: eu temo que ninguém tenha dado todos esses detalhes à tia Joinville. Por favor, lhe comunique também. Tia Joinville, evidentemente, é a princesa Joinville, que é Dona Francisca do Brasil, irmã de Dom Pedro II e também tia tanto dela quanto de Dom Gastão. Bom, pessoal, esse atentado, vocês sabem que ocorreu em 15 de julho de 1889, na saída, portanto, do atual Teatro Carlos Gomes, na praça chamada Praça Constituição, onde tem a estátua Dom Pedro I, que hoje a gente chama de Praça Tiradentes, há muito tempo, e que o Adriano Augusto do Vale, ele era um desempregado, caixeiro, desempregado português, e era um ébrio, né? Como a gente diz no direito, um ébrio quanto mais, ou seja, um bêbado, né? E ele se vangloriou, se jactou de ter justamente gritado contra o imperador e atirado, etc. Evidentemente, ele foi preso. O fim desse rapaz é trágico. Ele morre de tuberculose em 1903, com 36 anos, em Miracema, interior do estado do Rio de Janeiro. O que é curioso é que as reações ao atentado foram muito contrárias ao Partido Republicano. E, curiosamente, o Partido Republicano, por meio do Quintino Bocaiúva, no jornal O País, ele se contrapôs ao atentado, né? Prontamente, eles se desvincularam da imagem do Adriano do Vale. E pelo país inteiro, conforme nós explicamos em Alegrias e Tristezas, houve missas e clamores populares, né, pelo imperador, pela imperatriz, pela princesa imperial, pela família imperial toda, sobretudo pelo imperador, naturalmente, missas e mais missas de graças a Deus, porque Dom Pedro II não foi atingido e nem ninguém da família imperial. Então, é como se diz popularmente, o tiro saiu pela culatra. Na verdade, o povo se mostrou muito, muito fiel ao imperador e ao regime, não é? Quando se deu esse atentado. E a carta de Dona Isabel, em francês original, ela falava com a Condessa de Barral, escrevia, né, e falava em francês, além de português, evidentemente, é um documento histórico precioso, como eu disse no início,
para explicar este evento histórico que é muito pouco conhecido. Aliás, o Adriano do Vale, ninguém, aliás, tem nenhum, até onde eu sei, não existe, acho que nem artigo científico sobre o Adriano do Vale. Então é isso, pessoal. Até o nosso próximo encontro. Um grande abraço.